Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Mas tem que ir pro hospital, vai ficar bem, não se preocupe, tá? Obrigada. Obrigada. Obrigada por poder me perdoar. Ângela! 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 Faz. Ângela, me deixe. Vou reanimá-la. Não. Mamãe, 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 por favor, não morre. Por favor, eu preciso de você. Mamãe, por favor, não morre, não. Não me deixe aqui, por favor. Por favor. Não. Não há mais nada a fazer. Não. Não, mamãe. Mamãe, mamãe, não. Mamãe, não me deixe, por favor. Fazei, ó Deus onipotente, que a alma de vossa serva, Ângela, que passou deste mundo para o outro, purificada com estes sacrifícios e livre dos pecados, concedei o perdão e o descanso eterno. Ó Deus. Eu me sinto culpada pela sua morte porque tudo teve origem no meu erro. Quando obriguei você a se separar do Carlos há 10 anos, se eu não tivesse feito isso, talvez agora você vivesse feliz ao lado do meu filho. E eu teria netos correndo pela casa. Pediu perdão através do meu irmão hoje. É um pouco tarde, mas todo mundo comete erros na vida. O que importa agora é que está em paz. E eu prometo que a Rosana vai pagar por todos os crimes. Ângela.
Nossa amizade começou em circunstâncias muito especiais. Foi um pouco estranho, difícil. Mas quem poderia imaginar que aquele dia no meu camarim, quando conversamos, seria a última vez que estaríamos juntos? Devia ter compreendido você. Enfim, sempre que alguém morre, a gente fala maravilhas dessa pessoa. Que pena que a gente não fale maravilhas quando essa pessoa está viva. É triste que você tenha sofrido tanto. Mas eu tenho certeza de que para todos há um perdão. E sei que, com a graça de Deus, você estará no céu. Adeus, Angela. Eu vou procurar sempre pensar nos nossos momentos felizes. Na universidade, quando nos amávamos tanto. Nós nem podíamos viver um sem o outro. Aquela Angela maravilhosa. É dela que eu vou me lembrar para sempre. Sua hora também vai chegar, menina atrevida. Não foi o suficiente deixar a sua irmã em coma. Oi, amiguinhos. Não estão entediados? Ai, eu estou tão sozinha e entediada. Eu quero realizar algumas fantasias. Me acompanha? Legal. Vamos. Vamos logo. Claro que sim. Você é muito linda, menina. Nunca em meus sonhos imaginei isso. Então, por que você não sobe na cama? É melhor. Com muito prazer. Adoro beijos no pescoço. Sim, meu amor. Minha princesinha. Minha princesinha. Não se mexam! Quietos, não se mexam! Espera! Espera, mulher, calma! Eu disse pra vocês não se mexerem! Joga sua arma! Joga sua arma, senão eu atiro! Está aí! Não se mexa, seu maldito! Levanta daí! Levanta daí! Toma cuidado, garota! Pra não disparar! Quieto, senão eu te mato!
Vai pra cama. Vai pra cama, eu tô mandando. Vai pra cama. Eu não acredito que seja capaz de atirar, gatinha. Ah, não. E o próximo tiro vai ser na sua cabeça, miserável. Ou na sua, seu imbecil. Me deem as chaves do apartamento. Tá louco, vai. As chaves, senão eu atiro. Vai. Joga pra cá. Fiquem aí. Eu tô mandando vocês ficarem aí. Vamos pegá-la, seu burro. Nos trancou aqui, imbecil! Vamos logo, vamos! Olha lá, louca de camisola. Ainda não é dia das bruxas não, menino. O que está acontecendo? Você dormiu mais do que devia? O que aconteceu? É Georgina. Georgina. Vem cá. Olha lá, tá puxando a maluquinha, que vergonha. Cala a boca e não se mete, hein? Ulisses, calma. Fica na boca. Calma os dois. Calma, Ulisses. Calma, senta aí. Por favor. Senta aí, Georgina. Acalma-se. Georgina. Georgina, o que houve? O que é? O que é, hein? Vai, Georgina, me conta. O que aconteceu? Me conta, por favor. Me ajudem, por favor. Qual é o problema? Eu tô com muito medo. De quê, Gina? De que você tem medo? O que está acontecendo, Gina? É melhor dizer a verdade, não? Gina, o que aconteceu? Está machucada. Georgina, o que houve? Georgina, por que você está vestida assim? Porque eu fugi. Ah, não fala besteira. Fugiu de quem? É que... eu tenho muita coisa pra dizer, mas... mas eu tô com muito medo. Olha, Georgina, aqui você estará segura. Anda, de que você tem tanto medo? Diz logo. Da Rosana, não é, Georgina? Hein? É da Rosana. Georgina, você trabalha pra Rosana? A primeira coisa que eu quero que saibam é qual era o meu trabalho. Melhor, qual é o meu trabalho? Eu sou... ai, como eu vou dizer? Eu sou uma prostituta. Se você é prostituta, o que tem a ver com a gente e com a Rosana? Ai, me perdoem. O problema é que eu me sinto muito mal. Vocês já sabem, bom, eu acho que já sabem. O lance é que eu enganei todos. Especialmente enganei você, Ulisses. Ah, esquece isso, Georgina. Eu só quero que diga. Trabalha pra Rosana, sim ou não, hein? Não, eu não fui contratada direto pela Rosana. Quem falou comigo inicialmente foi o Sebastião, porque já nos conhecíamos há muito tempo. Com Sebastião? É, com Sebastião. E há quanto tempo conhece ele? Já faz muito tempo. E pra que o Sebastião contratou você, Georgina? Georgina, você sabia o que ele tinha feito comigo? Não, Helena. Eu juro que não. Sebastião me ligou, me disse que tinha um trabalho. Eu fui ao apartamento dele e lá também estava a Rosana. E qual era esse trabalho que você tinha que fazer, Georgina? Seduzir Ulisses
e separá-lo da Ofélia. Mas pra quê? Por quê? Pra quê? Eu não entendo. Eu não sei. Até aquele momento eu não sabia por que o Sebastião queria prejudicar ou se vingar de vocês. Da Ofélia, do Ulisses, da Helena e de você. De mim? Mas por que de mim? Eu sei por quê. Lembra, Nayeli? Gina, por nossa causa, Sebastião foi pra cadeia. Eu não entendo por quê. Não entende. Bom, o Sebastião sequestrou a Helena. A Ofélia conseguiu achá-lo. Seduziu ele, foram pro apartamento. Pra resumir, o Ulisses, a Tamara, Nayeli e a Ofélia resgataram a Helena. Sabia disso? Hein? Como é que vai a minha garotinha? Gina? O que é que houve? O que é que aconteceu? Ela escapou. Seus imbecis! Mas, depois de conhecer o Ulisses, eu percebi que tinha me apaixonado por ele. Sei, sei. Eu fui à casa do Sebastião e disse que não ia mais trabalhar para ele. Devolvi o dinheiro. E ele disse que não podia desistir, que se eu desistisse, ele mataria minha mãe. E finalmente, anteontem, ele a matou. A minha mãe está morta. Eu sinto muito. Eu também sinto muito, Georgina. Ah, ai, é o meu. Desculpem. Alô? Tá, tá. Aham. Mas por que, Georgina? Por quê? A única verdade em mim, Ulisses, é que eu te amo. E o Sebastião descobriu. Ele me disse que te mataria se eu falasse com vocês. Naquela noite, quando você chegou, Sebastião estava no meu apartamento. E me obrigou. Ai, que nojo. Me obrigou a ter relações sexuais em troca de não fazer nada com você. Sebastião matou a minha mãe por eu ter avisado que você estava em perigo. De certa forma, Sebastião conseguiu o seu objetivo de separar você da Ofélia. Não, não, Gina. Desde sábado, Ofélia e eu estamos mais unidos do que nunca. Nos reconciliamos e ela já voltou para casa. Que ótimo, Ulisses. Bom, a próxima vítima do Sebastião foi você, Nayeli. Quando sequestrou a sua irmãzinha. Então aquele filho da... Aquele descarado... É, com a cumplicidade da Rosana. O velhinho dos doces. Eu acho que foi um disfarce do Sebastião como o outro. Aquele de meu pai. Eu sabia. Eu sabia. Ele me abraçava. Era atencioso, todo carinhoso, vindo à universidade. Puxa, eu sabia, Georgina. Que nojo. Não pode ser, gente. E pensar que no hospital eu fiquei perto dele. Cumprimentei ele. Por isso ele tinha uma pele esquisita, como se estivesse doente. Não tive coragem de dizer nada porque eu pensei que era seu pai, Georgina. O pior é que ele esteve na sua casa, Roberto. É, eu entendo. Alô. Oi, meu amor.
Onde você está, maldita? Maldito é você que me trocou por essa infeliz da Laura. Eu vou te colocar na cadeia. Não, isso nunca, meu amor. Na realidade, eu estou ligando porque... quero avisar que mesmo que contrate um exército de guarda-costas, a sua Laurinha vai morrer. Meu amor, quem está na linha? Eu vou te encontrar e vai pagar tudo o que fez, Rosana. Tudo o que eu fiz, meu amor, foi por você. Foi por amor. Maldita louca! Assassina! Alô? Alô? Desligou. Ouviu? Era Rosana. Não pode ser. Você tem o número de onde ela ligou? Não, não, eu não tenho. Ela ligou de um telefone público. E o que foi que ela disse? Nada, meu amor. Ai, Roberto, como ela não disse nada? Nada, meu amor, nada. Disse que tudo que fez foi por amor, que só disse loucura, sei lá, nada, Laura. Então ela continua obcecada por você, Roberto, mas que droga! Está obcecada. Que loucura. Que loucura, meu Deus. Ligou pro celular? Que... ela não tem medo? O que é que ela pensa? Quem é? Moncho, o pai da Nai ali. Ué, que estranho. Tudo bem, Ofélia? Oi. Entra, por favor. Obrigado. O que traz por aqui? É uma coisa um pouco delicada. Quer alguma coisa? Não, não, Ofélia. Obrigado. O que tem a Naili? Ela não está bem? Não, não, não. Não, Ofélia. Isso tem a ver com você. Então foi você que mandou o bilhete anônimo para Naili? Eu sabia que iam sequestrar a gema e fui à casa da Naili. Botei o bilhete embaixo da porta. E claro, depois a Rosana e o Sebastião descobriram que as crianças tinham guarda-costas e já sabem como eu fiquei com aqueles malditos. Mas por que o Sebastião e a Rosana estão juntos? O que a Rosana tem a ver com o que a gente sabe agora? É a vingança do Sebastião contra todo mundo que foi responsável por ele ter sido mandado para a prisão? Você sabe que eles tiveram um caso, não sabe? Sim. A Ângela nos contou no hospital. Bom, Will, eu acho que eles se tornaram amantes, não sei direito. Rosana sempre estava na casa do Sebastião e... O que você sabe sobre o vazamento de gás? A Rosana me ligou no dia seguinte do vazamento. Ela mandou descobrir o que havia acontecido com você, Laura. As ligações que você recebia no celular eram da Rosana, não eram? Por isso você ficava assim, não era? É. Bom, ela também me obrigou a ser amiga de todos vocês pra ter informações imediatas. Me perdoe, Naili, por favor, me perdoa. Mas eu comecei logo com você. Fui à sua casa, me ofereci para ensinar a dirigir. Vi as fotos dos seus irmãos e conheci a sua mãe também. E tudo isso para contar para aqueles malditos, não foi? Georgina, não posso acreditar. Uma dessas matavam minha irmãzinha e você não quis dizer nada. Georgina, minha irmã está em coma. O meu pai quase morreu. E você, você sabia de tudo. Ai, por favor, tente me perdoar. E eu matar a minha mãe, pelo amor de Deus. Vocês não entendem isso? Vocês não veem? Sebastião matou a minha mãe. Era a minha mãe. Georgina, tem tantas perguntas. A nudez, o bilhete anônimo da Helena, a morte da Ângela. O quê? É, a morte da Ângela. Georgina,
Rosana assassinou a Ângela. E com um tiro. É, entrou no apartamento e a matou. Olha, pra dizer a verdade, só agora me lembrei que... já conhecia aquela senhora. Que senhora? Eu saí com ela várias vezes. E depois parou de me ligar. E agora eu lembrei que a vi no seu casamento. Você foi ao meu casamento? Bem, como moncho mesmo, não. Era eu moncho, mas eu estava me passando pelo meu irmão Manuel. Manuel Coimbra. Ah, já me lembrei da história quando trocaram os papéis. Bom, mas o que eu tenho a ver com essa senhora? É que essa senhora é sua mãe. Você saiu com a minha mãe? Ué, mas eu não sabia. Eu estou dizendo que só me lembrei quem era quando a vi hoje de manhã. E ela disse que a filha dela é você. Então eu liguei para a Nayeli, minha filha, e pedi seu endereço. Mas o que é que você sabe da minha mãe? Bem, quando ela e eu saímos, aí ficou claro que a sua coroa estava atrás do meu dinheiro. Atrás de mim ela não estava. Ela queria era grana. Bem, mas o estranho mesmo, foi hoje de manhã. E chegou me dizendo que não tinha um centavo e havia sido despejada do apartamento. E queria que eu emprestasse um dinheiro. Porque não sabia onde encontrar você. É, eu estive passando uns dias na casa da Helena. Ah, bom, sim. Ela me disse que você ia morrer. E que ela não podia esperar mais. Eu disse... Bom, claro que eu disse para ela ir trabalhar. E tem mais, eu ofereci um trabalho. E ela disse que não. Aí me recusei a emprestar dinheiro. Então sua mãe, de repente, explodiu. É, ela ficou furiosa porque... Porque é sério, hein? Ela tem um gênio muito difícil. E ela me disse... Me disse... Eu tenho uma frase perfeita porque... Ela me disse agora há pouco. Ela disse assim, do jeitinho dela, disse com essas palavras. Então, vá pro inferno. Não preciso de nada seu, porque quando minha filha morrer, eu vou ser milionário. E resumindo, é sério. É chato. Mas a conclusão é que... A sua mãe, ela está esperando que você morra. Peraí. O negócio agora é saber o que temos que fazer. É. Como chegou até aqui, Gina? O que houve? Sebastião contratou dois homens para que não me deixassem sair da minha casa enquanto ele decidia o que fazer comigo. Eu consegui escapar, mas assim que ele souber, ele vai me matar. Ou vai te matar, Ulisses. Gina, nós já suspeitávamos. Por isso Ulisses tem proteção. Ai, Roberto, todos temos guarda-costas. Já disse, já foram duas vezes que eles enganaram os guarda-costas. Meu amor, por favor, não vai ser sempre assim. Eu prometo que vamos reforçar a nossa proteção. Gina, você tem que declarar isso para o Ministério Público. Sim, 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 claro que sim, Roberto. Mas a verdade é que eu não quero que aconteça nada com Ulisses. Eles são capazes de fazer qualquer coisa. Eu também não quero que me aconteça nada, ainda mais agora com tudo que está rolando entre a Ofélia e... Não vai acontecer nada, não se preocupe. Gina, você é a testemunha mais importante. E eu acho que é melhor ir para minha casa. Também precisamos apresentar uma denúncia contra o juiz que libertou o Sebastião no Tribunal Superior de Justiça. Helena, e pensar que o Sebastião esteve na nossa casa disfarçado de pai da Georgina? Como eu fui idiota, como eu não percebi? Mas o que mais me incomoda é que ele disse ser advogado. Eu dei todos os dados, todas as informações do caso dele e da Rosana. E agora? Como é que eu faço? O que é que eu faço? Deixa eu pensar. Claro, claro. É o aliado perfeito. Eu não acredito. Não, Ulisses. Eu pensei que poderia ser feliz com a Georgina.
Por isso, eu até dei permissão para vocês ficarem juntos. Pois é, Ofélia. Ela disse, tá? Que a única verdade é que ela me ama. Imagina. Ai, feinho, que... Ofélia, eu só gosto de você, meu amor, de verdade. Te amo com todo o meu coração, Ofélia. Campainha. Quem é? Ofélia, meu amor, sou eu, sua mãezinha. Meu amor? Meu amor, o que foi? Por que ficou assim? Me larga. Filhinha linda. Quer dizer, então, que você só está esperando que eu morra para ficar com meu dinheiro? A única coisa que importa é a herança? Joaquim! Não me reconhece? Eu estava procurando você. E vou chamar agora mesmo os seguranças para entregar você às autoridades. Quanto você ganha, Joaquim? 5, 6 mil dólares por mês? Quanto? O que quer? Eu quero te dar $1 milhão. Em troca, claro, você trabalha para mim. Não entendo sua atitude, filha. Moncho veio me ver ainda há pouco. Moncho? Não vem, não. Você saiu com ele. E o que você tem com ele? Moncho é o pai de uma das minhas melhores amigas. Quero que você me diga a verdade. Ah, meu amor, mas é claro que eu não estou esperando você morrer. Isso foi o que você disse pro Moncho. Me solta, Ofélia. Você disse que não precisava dele porque quando eu morresse, você ia ficar milionária. Além disso, eu me lembro perfeitamente que aqui no meu quarto, você fez perguntas sobre o meu testamento. Eu quero a verdade. Está me machucando, Ofélia. Quero que me diga a verdade. Você sempre mentiu pra mim. Por que não me diz a verdade? Fala logo, senhora. Responde, Ofélia. O suicídio foi uma farsa, não foi? Me responde! Está me machucando! É o seguinte, madame. Ó, não vai receber nenhum dinheiro, tá? Não vai receber um centavo porque a Ofélia vai viver muitos anos mais. O que acha disso? Muitos anos mais. Você devia ficar contente. Claro, claro que eu fico contente. Não acredito, mamãe. Não acredito em mais nada. Não satisfeita em me abandonar aos 14 anos. Agora você só está me procurando para eu te deixar de herança o meu dinheiro. Você não presta. Você não presta! Não bata mais em mim! Não só tenho vontade de bater, mas de matar você! É triste ter essa emoção, porque você é a minha mãe. Sempre quis que você me amasse, que cuidasse de mim. E agora a única coisa que eu sinto por você é ódio. A única coisa que eu quero é que esteja morta. Eu quero que você morra! Calma, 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 calma. É assim que você me paga? Eu que te dei a vida! Preferia não ter nascido. Eu não sei realmente por que você nasceu. E fique sabendo também que foi um maldito acidente. Sabe o que mais? Eu não tenho culpa se você pegou AIDS por ser vadia. Nunca mais na vida. Fale assim com a Ofélia, senhora. Me escutou? $1 milhão? Contadinhos e em notas novas. É uma oferta muito boa, muito generosa, não acha? Mudaria sua vida realmente para sempre. Em que consistiria o meu trabalho? Acontece que eu tenho muitos planos para os Delaô e também para a Laurinha. É,
difícil trair o seu Roberto e para mim seria... Roberto explorou você durante toda a sua vida. Eu sei disso, Joaquim. Bem, desculpe por dizer, mas sempre foi um escravo. Mais nada. Imagine, Joaquim, o que você poderia fazer com $1 milhão. Aceitando, me tornaria cúmplice de uma assassina. Com $1 milhão? Por favor. Não sei. Você iria para uma ilha do Pacífico? Mudaria de identidade? Desapareceria? Não sei. E como seria feito o pagamento? Primeiro eu vou depositar $200 mil numa conta das Ilhas Virgens. Hoje mesmo. Hoje. E depois? Depois, conforme o que acontecer, vamos ver. Hum? O que me diz? Aceito. Perfeito, Joaquim. Foi uma boa decisão. Agora sim. Esse traidor ambicioso vai me ajudar a acabar com a Laura e com os Delaware.